A floresta de Eldor se estendia como uma ferida aberta na terra, um labirinto de sombras e sussurros onde o sol mal ousava penetrar. As árvores antigas, com troncos retorcidos como veias expostas, erguiam-se altas, suas folhas perenes carregadas de um verde úmido e sombrio que cheirava a decomposição e segredos enterrados. Era um lugar proibido para os escravos da Fazenda das Sombras, no coração das colônias esquecidas de um reino imaginário, onde o império humano se entrelaçava com lendas de criaturas noturnas. Ali, o ar era pesado, impregnado de névoa que subia do solo como fumaça de um ritual interrompido, e o vento carregava uivos distantes que faziam os corações mais valentes tremerem. Mariama corria pela trilha estreita, os pés descalços afundando na terra úmida e lamacenta. Seu vestido de linho rasgado, manchado de suor e lágrimas, colava-se à pele escura como uma segunda camada de prisão. Aos 23 anos, ela era uma das muitas almas roubadas das terras distantes da África, trazida em correntes para servir nos campos intermináveis de cana-de-açúcar. Seus cabelos cacheados, negros como a meia-noite, estavam emaranhados, e os olhos castanhos profundos como poços de dor varriam o entorno com desespero. O chicote do capataz ainda ardia em suas costas, uma linha vermelha de agonia que a impulsionava para longe da fazenda. "Fuja, vadia preta!" gritara ele. Mas Mariama não fugia por rebelião. Fugia para sobreviver a mais uma noite de humilhações. Ela havia aprendido cedo que o mundo era cruel para os como ela. Nascida livre sob o sol escaldante de sua terra natal, fora arrancada de sua família aos 12 anos, vendida como mercadoria em um navio que fedia a morte e sal. Na fazenda, os senhores brancos a viam como nada além de uma ferramenta, um corpo para ser usado e descartado. As noites eram piores. Sussurros de abusos nas senzalas, olhares lascivos dos feitores e o peso constante de uma vergonha que não era sua. "Você é feia, selvagem", diziam, ecoando as vozes de sua mãe em sonhos fragmentados. Mas no fundo, Mariama carregava uma faísca de algo mais, uma intuição selvagem, um chamado da natureza que a atraía para a floresta, como se as árvores sussurrassem seu nome verdadeiro. O ar esfriava à medida que ela se aprofundava, a névoa se adensando em véus que obscureciam o caminho. Um trovão baixo ribombou no horizonte, prometendo uma tempestade que lavaria o mundo, mas não suas feridas. Seus pulmões ardiam, e ela parou, encostando-se a um tronco coberto de musgo. Foi então que ouviu um choro fraco, triplicado, como o lamento de almas perdidas. Seu coração acelerou. Animais? Não, era humano, infantil, frágil demais para a selvageria da floresta. Cautelosa, Mariama avançou, pisando sobre raízes que se entrelaçavam como serpentes adormecidas. O choro vinha de uma clareira escondida, cercada por pedras antigas marcadas com runas desgastadas, símbolos que ela não reconhecia, mas que faziam sua pele formigar como se um poder ancestral a observasse. No centro, deitada sobre um tapete de folhas úmidas, havia uma cesta de vime, tecida com fibras escuras que pareciam pulsar com vida própria. Dentro, 3 bebês, embrulhados em peles macias de lobo, choramingavam em uníssono. Eram minúsculos, com peles pálidas salpicadas de sardas sutis, cabelos finos como fios de seda prateada e olhos que, mesmo fechados, emanavam uma luz etérea. Mariama congelou, o medo misturando-se a uma ternura inesperada. "Pobres crias", murmurou em sua língua natal, aproximando-se devagar. Eram trigêmeos, idênticos em sua fragilidade, mas algo neles a inquietava. Seus choros não eram comuns, ecoavam como um chamado, reverberando em seu peito como um tambor ancestral. Ela estendeu a mão trêmula, tocando a face de um deles. A pele era quente, quase febril, e no instante do contato, uma visão fugaz a invadiu. Uivos sob a lua cheia, castelos de pedra negra erguendo-se em montanhas geladas e um rei de olhos dourados, coroado por presas e fúria. Sacudindo a cabeça, ela afastou a ilusão. Deviam ser filhos de algum camponês abandonado, ou pior, de uma das prostitutas da vila próxima, jogados fora como lixo.
Mas por que na floresta? Por que ali, onde as lendas falavam de lobisomens e tratados antigos entre humanos e as feras da noite? Mariama engoliu em seco, recordando as histórias sussurradas nas senzalas. O rei lobisomem, soberano de um reino oculto nas sombras das montanhas de Eldor, que exigia tributos de sangue e lealdade. Diziam que seus herdeiros nasciam sob maldições, guardados por magias que os marcavam como imortais. Bobagens, pensou ela, mas seu corpo tremia. Sem pensar duas vezes, ela pegou a cesta, aninhando-a contra o peito. Os bebês se acalmaram ao seu toque, como se a reconhecessem, e um deles abriu os olhos, um azul profundo, quase luminoso. Eu vou cuidar de vocês, sussurrou Mariama, lágrimas escorrendo por seu rosto. Ninguém mais vai machucá-los como me machucam. Com o coração partido e uma determinação feroz, ela virou-se para voltar à fazenda, ignorando os uivos que agora pareciam mais próximos, como sentinelas despertas. Mas a floresta não a deixaria ir tão facilmente. À medida que a chuva começava a cair, grossa e fria, sombras se moveram entre as árvores, olhos amarelos brilharam na escuridão e um rugido baixo ecoou, carregado de fúria ancestral. Mariama apertou a cesta, correndo novamente, sem saber que acabara de roubar os herdeiros de um império de presas e luar. O destino, tecelado em sangue e maldições, acabara de se entrelaçar em sua vida de escrava, prometendo uma transformação que nem mesmo as estrelas poderiam prever. A chuva caía como lâminas de gelo, cortando a pele de Mariama enquanto ela corria pela trilha escorregadia. A cesta balançava em seus braços, os bebês agora quietos, como se o próprio temporal os embalasse. Seus chorinhos haviam cessado no momento em que ela os pegara, substituídos por um silêncio que a inquietava mais do que o barulho da tempestade. O ar cheirava a terra revirada e algo metálico, como sangue fresco misturado à umidade. Atrás dela, os uivos se multiplicavam, ecoando entre as árvores como um coro de almas famintas. Mariama não olhava para trás. Seu instinto gritava para seguir em frente, para o fraco clarão das lanternas da fazenda que piscava ao longe, através da névoa. Seus pés sangravam das pedras afiadas, mas a dor era um velho companheiro, um lembrete de que o corpo podia suportar o que a alma mal aguentava. Por que eu fiz isso? Pensou, o pânico apertando seu peito. Esconder 3 crianças na fazenda seria suicídio. Os senhores as venderiam como mercadorias, ou pior, as usariam como desculpa para puni-la com o chicote ou algo mais sombrio nas noites escuras das senzalas. Mas aqueles olhos azuis, tão puros e antigos, a haviam prendido. Eram como os de sua irmãzinha, perdida no mar durante a travessia, um eco de inocência que ela jurara proteger mesmo que doesse. A floresta rareava, dando lugar aos campos de cana que se curvavam sob o vento, suas folhas cortantes como foices. A fazenda das sombras surgia como uma fortaleza de madeira e ferro, cercada por paliçadas altas que rangiam com a chuva. As senzalas, barracões miseráveis de tábuas apodrecidas, abrigavam dezenas de almas como a dela. Africanos, indígenas, mestiços, todos acorrentados a uma vida de suor e dor. Mariama contornou o portão principal, evitando os guardas que patrulhavam com cães ferozes, e escorregou para uma brecha na cerca, um segredo conhecido apenas pelos escravos. Dentro das senzalas o ar era sufocante, carregado de cheiro de corpos suados e panelas de mingau ralo. Mulheres e crianças se amontoavam em colchonetes de palha, murmurando orações em línguas misturadas. Nala, sua amiga mais velha, uma mulher iorubá com cicatrizes no rosto de chicotadas antigas, ergueu a cabeça ao vê-la entrar encharcada. Mariama, onde andou, menina? O capataz está uma fera procurando por você desde o anoitecer. Diz que fugiu para se enforcar na árvore do carvalho. Mariama trancou a porta improvisada com uma tábua, o coração martelando. Ela depositou a cesta no canto mais escuro, sob uma pilha de trapos. Nala, não é nada disso. Eu encontrei isso na floresta. Com mãos trêmulas, ela destapou a cesta, revelando os 3 bebês adormecidos, suas peles de lobo úmidas mas intactas. Nala se aproximou,
os olhos arregalados de espanto e medo. Santos do céu! De onde vieram essas crias brancas? Parecem de nobres embrulhadas assim. Se os senhores virem, vão dizer que você os roubou, e aí é o cadafalso para nós todas. Eu sei, sussurrou Mariama, ajoelhando-se para cobri-los melhor. Um dos bebês se mexeu, abrindo os olhos novamente. Aquele azul luminoso que parecia perfurar a alma. No instante em que seu olhar encontrou o dela, uma onda de calor subiu pelo braço de Mariama, como se o toque dele invocasse memórias que não eram suas. Ela viu flashes, um castelo de pedra obsidiana erguido em picos nevados, salões iluminados por luas eternas, e um homem, não, uma fera, de pelos negros e olhos dourados, rugindo ordens em uma língua gutural. Sangue escorria de feridas antigas, selando pactos com a noite. A visão a deixou ofegante, o corpo formigando com uma energia selvagem que ela nunca sentira. Nala cruzou os braços, o rosto endurecido pela vida. Esses não são bebês comuns, Mariama. Olha as runas nas peles, marcas de lobisomens, das lendas que os velhos contam. O rei Lupino, soberano das montanhas de Eldor, amaldiçoado por ancestrais a ter herdeiros que nascem sob a lua de sangue. Dizem que quem os toca é ligado pelo destino, vira parte do bando ou morre tentando. Ela cuspiu no chão, um gesto de proteção contra o mal. Jogue fora, antes que os uivos cheguem aqui. Eu ouvi eles na floresta, mais perto do que nunca. Mariama balançou a cabeça, a determinação endurecendo sua voz. Não. Eles me escolheram, Nala. Senti isso, como se eu fosse a mãe que o mundo negou para mim. Lágrimas quentes se misturaram à chuva em seu rosto, lavando a vergonha que os senhores plantavam nela, a de ser preta, feia, indigna de amor ou família. Aqueles bebês, com sua fragilidade etérea, acendiam algo dentro dela, uma faísca de poder que desafiava as correntes. Mas o medo a roía, e se fossem monstros como as histórias diziam? E se tocá-los a transformasse em algo pior que escrava? Um estrondo na porta as calou. Mariama, saia daí, sua negra preguiçosa! Berrou o capataz, sua voz embriagada de rum e raiva. Ele chutou a madeira, fazendo-a tremer. Nala empurrou Mariama para o canto, cobrindo a cesta com mais trapos. Vá, atenda ele. Eu cuido deles por enquanto. Com o coração na garganta, Mariama abriu a porta, o chicote já estalando no ar úmido. O capataz, um homem atarracado de barba ruiva e olhos cruéis, a agarrou pelo braço. Onde diabos você estava? Pensou que podia fugir para o mato e voltar como se nada? Vou te ensinar a respeitar. O primeiro golpe a derrubou no chão lamacento, o linho rasgando mais. Dor explodiu em suas costas, reabrindo as feridas antigas, mas Mariama mordeu o lábio, pensando nos bebês. Enquanto o capataz a arrastava para fora, sob a chuva que agora trovejava furiosa, um choro triplicado ecoou das senzalas, baixo, mas penetrante, como um chamado que atravessava a tempestade. Os olhos do capataz se estreitaram. Que diabos é isso? Ele se virou, mas Nala já trancara a porta, fingindo tossir para abafar o som. Na escuridão da noite, além dos campos, os uivos retornaram, mais insistentes, como sentinelas farejando o rastro. Mariama, de joelhos na lama, sentiu um arrepio que não era só frio. Algo se movia nas sombras da floresta, olhos amarelos piscando como estrelas malignas. O rei lobisomem, ou seus emissários, havia sentido a perda de seus herdeiros, e agora o sangue dela, escuro e resiliente, estava entrelaçado ao deles, um pacto invisível selado na chuva e no desespero. A escrava que fugira por sobrevivência acabara de despertar um império adormecido, e o preço seria pago em presas, luar e um amor proibido que a consumiria inteira. A chuva martelava o telhado de palha das senzalas como unhas de um demônio impaciente, enquanto o capataz arrastava Mariama pela lama, seus dedos cravados em seu braço como garras de ferro. A dor nas costas era um fogo vivo, reabrindo as marcas antigas que serpenteavam sua pele escura como rios de humilhação. Ela tropeçava, o vestido encharcado pesando como correntes, mas sua mente estava nos bebês, naqueles chorinhos que ecoavam como um feitiço, chamando algo além da carne e do osso.
Por favor, Nala, proteja-os, pensou ela, mordendo o lábio até sangrar, o gosto metálico misturando-se à água salgada de suas lágrimas. O capataz a jogou contra o tronco de um carvalho retorcido no pátio central da fazenda, onde as lanternas tremulavam como olhos febris na escuridão. Outros escravos observavam das sombras das senzalas, silhuetas encolhidas que não ousavam intervir. Você acha que pode sumir e voltar como se fosse dona do lugar, sua vadia selvagem? Rosnou ele, erguendo o chicote encharcado. O couro estalou no ar, e o golpe desceu sobre seus ombros, rasgando a carne com precisão cruel. Mariama gritou, o som engolido pelo trovejar, mas em vez de se curvar completamente, algo dentro dela se ergueu. Uma fúria primal, alimentada pelos olhos azuis dos bebês, como se o sangue deles corresse em suas veias agora, tecendo uma teia invisível de lealdade e poder. Outro golpe, e outro, até que o mundo se dissolvesse em manchas vermelhas e pretas. Ela caiu de joelhos, o rosto na poça de lama, sentindo o calor do próprio sangue se misturando à chuva. Isso é só o começo, cuspiu o capataz ofegante, limpando o chicote na calça. Amanhã, no amanhecer, você vai pro tronco de castigo. E se eu descobrir que escondeu algo? Bem, você sabe o que acontece com as negras que mentem. Ele se afastou, rindo rouco, deixando-a ali, quebrada, mas não destruída. Mariama rastejou de volta às senzalas, cada movimento uma agonia, o corpo protestando contra a traição da carne. A porta rangeu ao se abrir, e Nala a puxou para dentro, os olhos cheios de uma mistura de pena e raiva. Olha o que fizeram com você, menina, murmurou Nala, ajudando-a a se deitar em um colchonete úmido. Seus dedos calejados limpavam o sangue com um pano sujo, mas Mariama mal sentia. Sua atenção estava na cesta, onde os bebês dormiam inquietos, como se sentissem sua dor através da distância. Eles choraram o tempo todo que você estava lá fora, como se soubessem. Eu juro, Mariama, isso é maldição. Os uivos. Ouvi eles na borda da floresta farejando como lobos de verdade. Se o rei Lupino mandar seus caçadores, vão queimar esta fazenda inteira. Mariama estendeu a mão para a cesta, tocando de leve a pelagem de um dos bebês. No instante do contato, outra visão a invadiu, mais vívida que a anterior. Um salão gótico de pedra negra, colunas esculpidas com presas e garras, iluminado por tochas que dançavam como almas em agonia. No trono, uma figura imponente, o rei lobisomem, com pelos negros como a meia-noite entrelaçados em sua forma semi-humana, olhos dourados flamejantes de fúria e perda. Ele rugia para seus conselheiros, uma matilha de lobisomens de pelagens variadas, suas vozes ecoando como trovões. Meus herdeiros foram roubados pela noite. Encontrem-nos, ou o sangue de todos vocês selará o pacto quebrado. O ar cheirava a musgo antigo e sangue fresco, e em sua mente, Mariama sentiu o peso de uma coroa de ossos, o fardo de um império amaldiçoado por tratados ancestrais entre humanos e feras, onde tributos de carne e lealdade mantinham a frágil paz. Ela piscou voltando ao presente, o coração disparado. Eles são dele, Nala, os herdeiros. Eu vi. Como se o sangue me contasse a história. Sua voz era um sussurro rouco, carregada de terror e uma estranha reverência. Nala recuou, traçando um sinal protetor no ar. Então, você está ligada agora. As lendas dizem que o toque de uma alma pura desperta o laço de sangue. Mas você não é pura, Mariama. É escrava marcada pela dor. Isso vai te destruir ou te transformar em algo pior. A noite se arrastou em vigília, a chuva diminuindo para um chuvisco insistente que pingava pelo teto furado. Mariama alimentou os bebês com leite ralo de uma cabra roubada, seus corpinhos se aquecendo ao seu toque, como se ela fosse o sol que a floresta negava. Um deles, o que tinha sardas mais proeminentes, agarrou seu dedo com força surpreendente e uma onda de calor subiu por seu braço, curando levemente as feridas em suas costas, não milagrosamente, mas o suficiente para que a dor se tornasse suportável. Vocês me escolheram, murmurou ela, lágrimas escorrendo. Pela primeira vez em anos, a vergonha que os senhores plantavam, de ser preta, feia, indigna de afeto, rachou como gelo sob o sol.
Aqueles bebês a viam, a tocavam, sem julgamento, acendendo uma faísca de pertencimento que ela pensara perdida no oceano. Mas o amanhecer trouxe sombras mais escuras. Quando o sol pálido se ergueu sobre os campos de cana, o sino da fazenda tocou, convocando os escravos para o trabalho. Mariama, ainda fraca, escondeu a cesta sob o colchonete, cobrindo-a com trapos. Nala ficou para vigiar enquanto ela saía, mancando para o tronco de castigo no centro do pátio. O senhor da fazenda, um homem magro de olhos frios como o aço, observava de sua varanda, fumando um cachimbo. Exemplo para todos, disse ele ao capataz, que a amarrava ao tronco de madeira áspera, os pulsos sangrando contra as cordas. O chicote cantou novamente, 10 vezes, cada golpe uma lição de submissão. Mariama fechou os olhos, invocando as visões dos bebês para se ancorar, mas no meio da dor, um uivo cortou o ar, não distante, mas próximo, vindo da floresta que beirava a fazenda. Os escravos pararam, cabeças erguidas, e até o capataz hesitou, o chicote caindo frouxo. "O que foi isso?" murmurou ele, mas o senhor apenas franziu a testa. "Lobos errantes, continuem." No entanto, Mariama soube. Eram eles, os sentinelas do rei atraídos pelo laço de sangue. Enquanto o castigo prosseguia, sombras se moveram na orla da floresta, olhos amarelos piscando como promessas de vingança. Um dos bebês, em sua mente, choramingou, e ela sentiu um puxão no peito, como se fios invisíveis a ligassem a um destino maior. A escrava, outrora invisível, agora era o centro de uma teia tecida em luar e maldições, onde o amor proibido pelo rei lobisomem esperava, pronto para devorá-la ou salvá-la. Quando o sol atingiu o zênite, o capataz a soltou, deixando-a cair na poeira. Mas antes que pudesse rastejar de volta, um rugido ecoou mais próximo, fazendo os cães da fazenda uivarem em pânico. Das árvores emergiu uma figura sombria, não um homem, mas uma silhueta lupina, pelagem cinzenta reluzindo na luz fraca, olhos dourados fixos nela com uma intensidade que queimava. "Você os tem", rosnou a criatura em uma voz gutural, humana o suficiente para gelar o sangue. "Entregue os herdeiros, ou o pacto de sangue a consumirá." Mariama se ergueu devagar, o corpo trêmulo, mas os olhos flamejando com uma coragem recém-nascida. "Eles são meus agora", respondeu a voz firme apesar da fraqueza. O lobisomem hesitou, farejando o ar, e algo em seu olhar mudou. Reconhecimento, talvez, ou o início de um laço que desafiava reis e escravos. A fazenda inteira prendeu a respiração, enquanto o destino se entrelaçava mais apertado, prometendo confrontos que testariam sua alma e despertariam poderes adormecidos, na escuridão de seu sangue. A figura lupina emergiu das sombras da floresta como um espectro saído de pesadelos ancestrais, sua pelagem cinzenta, encharcada pela chuva recente, colando-se ao corpo musculoso que mesclava homem e fera. Os olhos dourados, faiscantes como brasas em uma forja infernal, fixavam-se em Mariama com uma fome que ia além da raiva. Era posse, reconhecimento, um laço primordial que pulsava no ar úmido. O lobisomem era alto, quase 2 vezes o tamanho de um homem comum, com presas que reluziam ao luar filtrado pelas nuvens rasgadas. Seus músculos se contraíam sob a pele marcada por cicatrizes antigas, testemunhas de batalhas em salões de pedra negra e florestas eternas. "Você os tocou", rosnou ele, a voz um trovão gutural que ecoava como uivos distantes. "O sangue dos herdeiros flui em você agora. Entregue-os, humana, ou o rei os reclamará de sua carne." Mariama se ergueu devagar, o corpo ainda latejando das chibatadas, o sangue escorrendo em riachos quentes por suas costas e misturando-se à lama sob seus pés descalços. A fazenda ao redor parecia congelada. Escravos encolhidos nas senzalas, o capataz paralisado com o chicote frouxo na mão, o senhor observando da varanda com olhos estreitados, como se visse um fantasma das lendas que os colonos sussurravam para assustar as crianças. Mas Mariama não sentia medo puro. Havia algo mais, uma faísca selvagem acesa pelos bebês que a fazia erguer o queixo. "Eles não são coisas para serem reclamadas", rebateu ela,
a voz rouca mas firme, ecoando sua herança africana em cada sílaba carregada de dor e resiliência. Eu os encontrei abandonados, chorando na escuridão. Se o seu rei os quer, que venha ele mesmo. Não um cão de caça como você. O lobisomem inclinou a cabeça, um rosnado baixo vibrando em seu peito, fazendo o chão tremer levemente. Ele farejou o ar, o focinho se contorcendo, e um brilho de surpresa cruzou seus olhos. Você cheira a eles, e a algo antigo, uma escrava com o sangue da terra. O pacto de Eldor desperta em você, mulher. Os trigêmeos são o coração do nosso império, nascidos da lua de sangue, amaldiçoados a unir humanos e lobos ou destruir ambos. Toque-os novamente e o laço se selará para sempre. Ele avançou um passo, as garras cravando na terra, mas hesitou, como se uma força invisível o contivesse. Atrás dele, mais sombras se moviam na orla da floresta. Olhos amarelos multiplicando-se, uma matilha de sentinelas que uivavam baixo, um coro de fúria contida. Do interior das senzalas, um choro triplicado irrompeu, fraco mas penetrante, como um chamado que atravessava a carne e o osso. Mariama sentiu um puxão no peito, como fios de sangue tecendo uma teia entre ela e as crias. Seus joelhos fraquejaram por um instante, a visão de antes retornando em flashes. O rei, em seu trono de ossos e presas, rugindo de perda, sua forma semi-humana exalando um poder que era ao mesmo tempo aterrorizante e magnético, como um amante proibido sussurrando promessas na escuridão. Eles me chamam, murmurou ela, mais para si mesma, o coração acelerando com uma mistura de terror e anseio. Pela primeira vez, a vergonha que os senhores lhe impunham, de ser preta, marcada, indigna de família ou amor, parecia rachar, substituída por um senso de propósito que queimava como febre. O capataz recuperou o fôlego, erguendo o chicote com um grito. Que diabos é isso? Um truque dos escravos? Vou acabar com essa aberração. Ele avançou, mas o lobisomem se moveu como um borrão. Garras cortando o ar e derrubando o homem com um golpe que o fez voar contra o tronco de carvalho, ósseas estalando como galhos secos. O senhor da fazenda sacou uma pistola enferrujada da varanda, o estalo do disparo ecoando na tarde cinzenta. Mas a bala ricocheteou na pelagem do lobisomem, que nem piscou. Fiquem longe, rosnou a criatura, virando-se para os humanos com presas à mostra. Isso é assunto do rei. Toquem nos herdeiros, e o tratado de sangue será quebrado. Tributos de séculos virarão cinzas. Nala irrompeu das senzalas, os olhos selvagens, carregando a cesta improvisada com os bebês embrulhados. Mariama, eles choram por você, e algo está acontecendo, olha. Um dos bebês, o de sardas, estendia as mãozinhas minúsculas, e no ar entre eles, uma névoa sutil se formou. Não chuva, mas um brilho etéreo, como luar condensado, tecendo runas que flutuavam e se dissolviam. Mariama correu para ela, ignorando a dor, e pegou o bebê, aninhando-o contra o peito. No toque, uma onda de calor a invadiu, curando as feridas frescas em suas costas com uma regeneração lenta, como raízes se entrelaçando na terra. Mas veio com preço. Visões mais profundas, agora não só do rei, mas de seu mundo, castelos góticos erguidos em montanhas congeladas de Eldor, salões onde bailes de máscaras escondiam presas e garras, tratados ancestrais selados com sangue humano para aplacar a fúria lupina. O rei, em sua solidão imortal, ansiava por herdeiros que quebrassem a maldição de sua linhagem, uma solidão que ecoava a dela, tecida de rejeição e desejo não dito. O lobisomem observava, o rosnado se suavizando para um ronco baixo. O laço se forma. Você não é mera escrava. Há sangue antigo em você, talvez de tributos esquecidos. O rei sentirá isso. Ele virá ao amanhecer, sob a lua crescente. Com um último uivo que fez os cães da fazenda se encolherem, ele recuou para a floresta, as sombras o engolindo como um manto vivo. A matilha o seguiu, deixando um silêncio pesado, quebrado apenas pelos choros dos bebês, agora acalmados no colo de Mariama. Os escravos murmuravam, aproximando-se cautelosos enquanto o capataz gemia no chão, inconsciente. O senhor desceu da varanda, o rosto pálido como cera.
O que você trouxe para cá, negra? Lobisomens. Isso vai atrair a guarda real das colônias. Se o rei deles atacar, a fazenda vira pó. Mas em seus olhos havia não só raiva, mas um medo primal, ecoando as lendas que os colonos temiam. O rei lobisomem, soberano de um reino oculto nas montanhas geladas, onde imortais governavam com presas e pactos, exigindo tributos que podiam derrubar impérios humanos. Mariama apertou os bebês contra si, sentindo seus coraçõezinhos batendo em uníssono com o dela, um ritmo que prometia transformação. Eles não são monstros, disse ela, a voz ganhando força, confrontando o Senhor pela primeira vez. São inocentes como todos nós fomos antes de vocês nos quebrarem. Nala a apoiou, os olhos flamejando com uma rebelião antiga. Naquela noite, enquanto a fazenda se preparava para o inevitável, Mariama velou os bebês sob o teto furado, o luar filtrando-se como um véu prateado. Visões do rei a visitavam em sonhos acordados, sua forma poderosa, marcada por cicatrizes de batalhas solitárias, olhos dourados que viam além da cor de sua pele, ansiando por uma conexão que transcendia escravidão e realeza. O desejo crescia, proibido e intenso, um fogo que curava suas feridas emocionais, o trauma de abusos, a rejeição de sua beleza escura, prometendo aceitação em um mundo de presas e luar. Mas o amanhecer traria o rei, e com ele, escolhas que testariam seu sangue. Entregar os herdeiros ou abraçar o laço, tornando-se parte de um império onde amor e maldição se entrelaçavam, forjando uma rainha de uma escrava. A floresta sussurrava promessas, e Mariama, pela primeira vez, sentia o poder de sua própria alma despertar, resiliente como as raízes que perfuravam a terra escura de Eldor. O amanhecer rastejava sobre as montanhas de Eldor como uma ferida sangrenta, tingindo o céu de um vermelho opaco que se infiltrava pela névoa remanescente da chuva. A fazenda das sombras acordava em um silêncio tenso, o ar carregado de um cheiro metálico que misturava terra úmida e algo mais primal, o odor de peles selvagens e fúria contida. Mariama não dormira. Velara a noite inteira ao lado da cesta, os bebês aninhados em seu colo, seus corpinhos quentes, pulsando contra sua pele marcada pelas chibatadas. Cada respiração deles ecoava em seu peito, como se o laço de sangue tecesse raízes profundas em sua alma, curando não só as feridas da carne, mas as cicatrizes invisíveis que os senhores haviam gravado. A vergonha de ser preta, selvagem, indigna de toques gentis ou olhares de afeto. Nala montava guarda na porta das senzalas, os olhos cansados mas vigilantes, um facão enferrujado na mão, uma arma patética contra o que viria. Eles estão quietos demais, murmurou ela, lançando um olhar para os trigêmeos. Como se soubessem que o pai se aproxima. As lendas não mentem, Mariama. O rei Lupino é uma tempestade em forma de homem, amaldiçoado pela lua de sangue a reinar sozinho, até que seus herdeiros o libertem. Mas ele não perdoa ladrões de destino. Mariama acenou devagar, traçando os cabelos prateados de um dos bebês com dedos trêmulos. A visão do rei a assombrava. Sua silhueta imponente, olhos dourados que prometiam posse e redenção. Um desejo proibido que a fazia corar sob a pele escura, desafiando anos de humilhação onde seu corpo fora visto apenas como ferramenta para o prazer cruel dos feitores. Um uivo rasgou o ar, baixo e prolongado, fazendo os cães da fazenda se encolherem em ganidos patéticos. Os escravos emergiram das senzalas, rostos pálidos de medo, enquanto o capataz, ainda mancando da noite anterior, reunia os guardas com mosquetes enferrujados. O senhor da fazenda, de pé na varanda com uma expressão de aço frio, gritava ordens. Formem uma linha. Se esses monstros da floresta ousarem pisar em terras coloniais, atirem até o último cartucho. O império não se curva a lendas pagãs, mas sua voz tremia, ecoando o pavor ancestral dos tratados antigos. Pactos selados com sangue humano para aplacar as feras das montanhas. Tributos de carne e lealdade que mantinham a frágil paz entre o reino oculto dos lobisomens e as colônias humanas. A floresta se agitou, folhas sussurrando como vozes de ancestrais.
Das sombras emergiu uma procissão sombria. Lobisomens em formas semi-humanas, pelagens variadas reluzindo ao sol nascente. Olhos amarelos e dourados fixos na fazenda como predadores farejando presa. No centro, montado em um lobo colossal de pelos negros como a meia-noite, vinha o rei. Sua forma era uma visão gótica de poder. Alto e musculoso, com traços angulosos de nobreza antiga, cabelos longos entrelaçados com fios de prata lunar e olhos que ardiam como forjas eternas. Cicatrizes cruzavam seu torso nu, marcas de batalhas contra maldições e rivais, e uma capa de peles tecida com runas pulsantes caía de seus ombros largos. Ele exalava uma aura de imortalidade amaldiçoada, o ar ao seu redor carregado de um perfume de musgo antigo e sangue fresco, como se a natureza se curvasse a ele. O rei desmontou com graça felina, seus pés descalços cravando na terra como raízes possessivas. A matilha se espalhou, formando um semicírculo que isolava a fazenda, garras reluzindo e presas à mostra em rosnados silenciosos. "Onde estão meus herdeiros?" trovejou ele, a voz um rugido que ecoava pelas montanhas, carregada de uma fúria que fazia o chão vibrar. Seus olhos varreram a multidão de humanos, parando em Mariama como um raio. No instante em que seus olhares se cruzaram, algo se acendeu. Um laço de sangue que a fez ofegar, o peito apertando com uma mistura de terror e anseio. Ele farejou o ar, o focinho se contorcendo sutilmente. "Você, a escrava que os tocou. O pacto desperta em seu sangue. Entregue-os e talvez eu poupe esta pocilga humana." Mariama se ergueu, a cesta nos braços, os bebês se mexendo inquietos como se sentissem a presença do pai. Seu coração martelava, o trauma de rejeições passadas, olhares lascivos que a reduziam a um corpo negro e selvagem, sussurros de feiura que ecoavam em noites de abuso, colidindo com o desejo crescente por aceitação. "Eles não são sua propriedade para serem reclamados como tributos", rebateu ela, a voz ganhando força apesar do tremor. "Eu os encontrei sozinhos na floresta, chorando sob a chuva. Se você é rei, prove que é mais que uma fera. Prove que os ama além de coroas e maldições." Os escravos murmuraram, surpresos com sua ousadia, enquanto Nala a apoiava ao lado, o facão erguido em desafio. O rei avançou, ignorando os mosquetes que se erguiam, sua presença uma força magnética que fazia o ar crepitar com magia sutil, fios de névoa prateada dançando ao seu redor, tecendo memórias ancestrais. Ele parou a poucos passos, inclinando-se para farejar o ar perto dela, o calor de seu corpo emanando como um fogo proibido. "Você cheira a terra antiga, a raízes africanas entrelaçadas com o solo de Eldor. Não é mera escrava. Há sangue de tributos em você, uma linhagem esquecida que o laço desperta." Seus olhos dourados suavizaram por um instante, traçando as curvas de seu rosto, as cicatrizes em sua pele escura, não com desprezo, mas com uma fome que era ao mesmo tempo protetora e sensual. "Os trigêmeos me chamam através de você. Toque-me e sinta a verdade do pacto." Hesitante, Mariama estendeu a mão livre, os dedos roçando os dele, pele áspera, quente como brasas. Uma visão os invadiu a ambos. Salões góticos de castelos negros nas montanhas congeladas, onde o rei, solitário em seu trono de ossos, ansiava por uma rainha que quebrasse sua maldição de imortalidade vazia. Ele via nela não a escrava, mas uma igual, forte, resiliente, digna de amor que transcendia peles e hierarquias. O toque selou um ritual invisível, sangue pulsando em uníssono, curando as inseguranças dela como uma brisa noturna. Mas o preço veio, dor lancinante em seu peito, como presas cravando, e o rei grunhiu, recuando com olhos flamejantes de desejo contido. O capataz, recuperando a coragem, disparou um tiro que ricocheteou inofensivo. "Monstro, saia das nossas terras!" O rei se virou, um rugido ecoando que derrubou os guardas como folhas ao vento. "Este lugar fede a crueldade humana. O tratado exige tributos justos, não escravos acorrentados. Liberem-na, ou minha matilha selará o pacto com seu sangue." O senhor da fazenda, pálido,
ergueu as mãos em rendição falsa. Eles são seus, mas a negra é nossa propriedade. Leve-a como pagamento, se quiser. Mariama sentiu o nojo subir, mas o rei a olhou, uma promessa em seus olhos. Você não é pagamento, é aliada. Venha comigo, e os herdeiros terão uma mãe digna. Eu a protegerei. A elevarei além das correntes. O coração dela se partiu e reconstruiu ao mesmo tempo, o trauma de abuso se dissolvendo em um anseio por pertencimento, por um amor que via sua beleza escura como uma coroa. Mas sombras se moviam na floresta. Rivais do rei, lobisomens renegados atraídos pelo cheiro de herdeiros vulneráveis, prometendo um confronto que testaria o laço recém-formado. Enquanto a matilha uivava em uníssono, Mariama apertou os bebês, sentindo o poder ancestral despertar em seu sangue. Uma transformação que a faria escolher entre a liberdade humana e o Império Lupino, onde o rei esperava, não como conquistador, mas como amante destinado a curar suas feridas com presas e paixão. O sol subia, e com ele o destino se entrelaçava mais apertado, deixando a fazenda à beira de chamas que só o sangue poderia apagar. O sol escaldante de Eldor se erguia como uma sentinela impiedosa, banhando a fazenda em uma luz que realçava as cicatrizes da terra e das almas. A névoa da manhã se dissipava lentamente, revelando as silhuetas tensas dos escravos amontoados nas senzalas, os guardas com mosquetes trêmulos e o senhor da fazenda, cujo rosto empalidecia a cada uivo distante. Mariama permanecia no centro do pátio, a cesta com os trigêmeos pressionada contra o peito, seus corpinhos quentes pulsando como um coração coletivo. O laço de sangue, selado pelo toque fugaz com o rei, corria como fogo líquido em suas veias, dissipando as sombras da vergonha que a assombravam. As noites de toques indesejados, os sussurros de selvagem e feia que ecoavam como chicotadas na alma. Agora, pela primeira vez, ela se sentia vista, não como mercadoria, mas como guardiã de algo sagrado. O rei Lupino, cuja presença dominava o ar como uma tempestade contida, estendeu a mão novamente. Os olhos dourados fixos nos dela com uma intensidade que a fazia corar sob a pele escura. Sinta o chamado, Mariama, murmurou ele, a voz um ronco grave que vibrava em seu peito, evocando visões de salões góticos nas montanhas congeladas, onde tronos de ossos e presas guardavam segredos de imortalidade. Os herdeiros nasceram para unir o que foi separado, humanos e lobos, escravos e reis. Seu sangue africano, forte como raízes antigas, desperta o pacto. Venha para o meu reino, e eu a farei rainha, não por piedade, mas por direito. Suas palavras carregavam uma sensualidade proibida, um desejo que transcendia a fúria lupina, prometendo toques que curariam as feridas de rejeição, transformando o trauma em poder compartilhado. Mas o ar se agitou com um rosnado dissonante, rompendo o momento. Das sombras da floresta emergiram figuras deformes, lobisomens renegados, exilados do império do rei, suas pelagens esfarrapadas e olhos vermelhos de ódio ancestral. Eram uma dúzia, liderados por um alfa colossal de pelos acinzentados e cicatrizes frescas, um traidor que outrora servira o trono, mas ansiava pelo poder dos herdeiros. Eles são nossos por direito de sangue, urrou o líder, as presas à mostra em um sorriso sádico. Você os abandonou na lua de sangue, rei solitário. Agora a matilha livre os tomará, e sua maldição se espalhará como veneno nas montanhas de Eldor. Seus seguidores avançaram, garras cravando na terra lamacenta, o cheiro de decomposição e fúria selvagem impregnando o ar, desafiando o tratado que mantinha a paz frágil entre espécies. O rei se posicionou à frente de Mariama, seu corpo se transformando parcialmente, músculos inchando, presas alongando, uma aura de magia sutil tecendo runas prateadas ao seu redor, como memórias de batalhas antigas invocadas pelo sangue. Vocês quebram o pacto eterno, rugiu ele, a voz ecoando como trovão nas colinas geladas ao longe. Os trigêmeos são o coração do meu legado, amaldiçoados a curar a divisão entre nossa linhagem e os humanos.
Toquem neles, e eu os dilacerarei como aos que me traíram antes. Sua matilha leal se uniu a ele, um círculo de presas e garras, uivando em uníssono para invocar o poder da natureza. Ventos frios soprando da floresta, folhas se erguendo como sentinelas vivas. Mariama sentiu o puxão dos bebês, seus chorinhos triplicados, ecoando em sua mente como um chamado desesperado. O laço a impulsionava, despertando algo adormecido em seu sangue, uma faísca de magia ancestral, talvez herdada de tributos esquecidos de sua terra natal, onde espíritos da floresta e rios teciam proteções contra a escravidão. Ela apertou a cesta, e uma névoa prateada emanou dos trigêmeos, formando um escudo etéreo que pulsava com luz lunar, repelindo o avanço dos renegados. "Não os toquem!" gritou ela, a voz ganhando uma ressonância sobrenatural, ecoando sua determinação feroz. Pela primeira vez, o peso da unworthiness se dissolveu. Ela não era mais a escrava quebrada, mas uma força que o rei respeitava, seus olhos dourados brilhando com admiração e desejo. O confronto explodiu em caos primal. O alfa renegado saltou sobre um guarda humano, garras rasgando carne e osso em um borrifo de sangue que salpicou o pátio. O capataz atirou descontrolado, a bala acertando um lobo leal, que uivou de dor, mas contra-atacou, derrubando o homem em uma poça vermelha. O rei se lançou no centro, sua forma uma visão gótica de fúria. Presas cravando no pescoço do líder traidor, sangue lupino jorrando como vinho escuro, selando uma barganha de vingança. "Por Eldor e pelo pacto!" trovejou ele, enquanto Mariama recuava para as senzalas, Nala a cobrindo com o facão erguido. Os bebês, sentindo o perigo, estenderam as mãozinhas, e o ar crepitou com energia. Raízes da terra se ergueram como serpentes, enredando os renegados, um símbolo da natureza, despertando para proteger seus escolhidos. No clímax da batalha, o alfa renegado se libertou, investindo contra Mariama com presas à mostra. O rei interceptou, o impacto os rolando na lama, corpos entrelaçados em uma dança mortal de garras e força. "Ela é minha agora!" rosnou o rei, seus olhos encontrando os dela por um instante, carregados de uma promessa sensual que a fez tremer. Um amor que nascia da aliança forçada, transformando monstros em aliados, traumas em força compartilhada. Com um golpe final, ele partiu o pescoço do traidor, o corpo caindo inerte, e os renegados restantes fugiram para a floresta, uivos de derrota ecoando nas montanhas. O silêncio caiu como uma cortina pesada, quebrado apenas pela respiração ofegante dos sobreviventes. O senhor da fazenda, ajoelhado na varanda, murmurou rendição. "Leve-os, e a ela. Não queremos mais sua maldição aqui." O rei se aproximou de Mariama, estendendo a mão ensanguentada, agora em forma humana plena. Um homem de beleza feroz, com traços nobres e um sorriso que suavizava as cicatrizes. "Você lutou como uma de nós. Venha para o castelo de obsidiana, onde as luas eternas iluminam salões de aceitação. Eu a verei como rainha, sua escuridão como a noite que nos une." O toque dele em sua face enviou ondas de calor, curando as últimas feridas emocionais, o medo de monstros internos, o desejo por pertencimento, em um beijo prometido, intenso e transformador. Mariama hesitou por um segundo, olhando para Nala e os escravos que acenavam em apoio silencioso. Então, com os bebês nos braços e o rei ao lado, ela cruzou o pátio, deixando as correntes da fazenda para trás. A floresta os engoliu, caminhos se abrindo como portais para um reino de castelos góticos e rituais de sangue, onde o amor proibido floresceria em meio a maldições quebradas. Nos braços do rei, ela encontrou não só proteção, mas redenção. Uma escrava transformada em lenda, provando que o poder verdadeiro nascia da coragem e do coração, entrelaçando destinos em um eterno luar de Eldor.